Bom dia, hoje dia 12 de dezembro de 2020. Vamos continuar as nossas análises de sociologia genealógica. Hoje investigaremos os bilionários brasileiros. Como este fenômeno social é produzido, quais as suas condições e o seu contexto. Toda sociedade que apresenta estratificação social e grandes hierarquias, ela produz o ápice da pirâmide social, aqueles que são os mais ricos ou os mais poderosos. Aí é um fenômeno interessante, desde as primeiras sociedades de classes sociais, desde as primeiras civilizações, como no Antigo Egito, a figura do faraó, que representava a mais elevada posição social e também política e religiosa daquela sociedade. E aí começam as inversões e alienações, porque muitos camponeses e trabalhadores do Antigo Egito, eles procuravam colocar as suas condições de vida social em função do poder do faraó. Quando o faraó morria, eles deveriam agradecer o faraó por ter oferecido, proporcionado seus trabalhos. Da mesma maneira, a construção das grandes pirâmides do Antigo Egito como uma forma de representação arquitetônica do imenso poder naquela sociedade. Da mesma maneira, na sociedade capitalista contemporânea, a figura dos bilionários é a figura do ápice da riqueza, do controle da produção e também do dinheiro. E da mesma maneira, quando um desses grandes bilionários morrem, como foi o caso do falecimento do Joseph Safra, que era o mais rico bilionário brasileiro, muitas vezes a representação de que o bilionário, tal como o faraó, é que oferecia e proporcionava o trabalho, o emprego, e não o contrário, quando a sociedade produz a riqueza e nós temos uma pequena minoria que controla toda a riqueza social, ideologicamente invertendo as relações. E com isso, o que é o produzido, o que é o fenômeno, passa ideologicamente a ser representado como o ator e o protagonista. Então, quando a gente começa a analisar essas formas de riqueza, sempre são muito interessantes. O próprio Joseph Safra, e nós devemos sempre investigar, uma vez que ele era o maior bilionário brasileiro, uma fortuna avaliada em cerca de 25 bilhões de dólares, estava entre os 40 maiores bilionários do mundo, também individualmente era o maior banqueiro, e é um aspecto da globalização. E sempre devemos estudar, pesquisar, investigar os bilionários através das suas famílias, através da sua estrutura genealógica, porque geralmente as grandes fortunas, tal como o poder político, tendem a apresentar um componente de hereditariedade, ainda mais uma sociedade desigual, atrasada e que tem grandes conexões do arcaísmo do passado, como a sociedade brasileira. O Joseph Safra, ele vem de uma família que já era de mercadores, cambistas, trabalhavam com atividades financeiras no Oriente Médio, uma família de origens judaicas, que estava presente na Síria, no Líbano, e que, no início da década de 50, migram para São Paulo. Uma decisão extremamente astuta, porque o Brasil sempre foi o paraíso do capital financeiro, abrigado, embalado, protegido pelo Estado brasileiro. Aí é aquela questão sobre os bilionários. Não
há grande riqueza sem o apoio, sem a concordância, sem que as políticas do Estado favoreçam esta condição. Da mesma maneira, qualquer mercado complexo depende dos savores das relações políticas do Estado. A própria ideia sociológica de mercado complexo é um fenômeno que depende, em primeiro lugar, de regras jurídicas, o contrato social, da própria definição de propriedade privada, a propriedade burguesa. Está nos grandes autores contratualistas, desde Thomas Hobbes, mas também Locke, e os pais fundadores do liberalismo. Isso significa que só existe propriedade privada quando existe um Estado forte que garanta a propriedade privada, exatamente pelos seus mecanismos de repressão, forças armadas, de segurança, depois as polícias e o direito burguês, que é um produto do Estado, garantindo todo um aparato de leis que representam a linguagem do poder em uma sociedade de classes. De modo que um bilionário, ele é um produto do Estado, antes de tudo. Ele é um produto de relações na luta de classes e é também, afinal, um fenômeno porque dependerá do sistema financeiro e é o próprio Estado quem controla a emissão de moeda. A ideia de moeda é outra ideia estatal, que são os estados que produzem e garantem as moedas, o câmbio internacional, a própria lógica estatal que define a política de juros em cada Estado capitalista, de modo que só pode existir bilionário como um produto político de um determinado modo de produção. Só pode existir mercado complexo, a ideia de propriedade privada, a ideia de dinheiro, logo, todo o capital, capital financeiro, com a garantia e proteção e força do Estado burguês. Então, caso exatamente desta bilionária família Safra. Com o falecimento de José Safra, agora a gente observa como é uma família globalizada. Eles estavam em São Paulo, o Banco Safra, mas também nas principais praças financeiras do mundo. Negócios na Suíça, nas principais capitais europeias, em Nova York, em Mônaco, investimentos também de várias espécies de filantropia, artes, investimentos culturais em vários países, muitos em Israel, dada a conexão judaica, que é uma conexão importante nesta família Safra, e também a lógica do capital pela qual ela se organiza. E aí as formas da grande riqueza, como a imensa mansão bairro do Marumbi, em São Paulo. De acordo com algumas análises, era uma mansão com mais de 200 cômodos, incluindo todas as peças, com destaque impressionante nesta forma de riqueza. Então, José Safra, ele era o mais rico bilionário brasileiro e as suas famílias dos bilionários tendem a apenas ganhar o dinheiro no Brasil e morar no exterior. Estão morando nos países capitalistas centrais. Depois da família Safra, com José Safra, temos um outro bilionário bem interessante, que é o Jorge Paulo Leman. Já esteve em outras listas, em primeiro lugar, como bilionário brasileiro mais rico, que agora volta com o falecimento do Safra. O Leman também, de acordo com as listas, como da revista Forbes, apresenta um patrimônio de mais de 90 bilhões de reais. Ele é dono de vários negócios, a maior cervejaria do mundo, a Bembev, sócio de vários empreendimentos, como a 3G Capital, controlador de várias redes
de empresas como a Burger King, Tim Hortons, Kraft Heinz, e foi o homem mais rico em várias das listas. Aí é sempre aquela questão das origens familiares, como do José Safra, a hereditariedade, uma grande riqueza que é transmitida já de pais e avós, e eles exatamente operam. O caso também bem interessante do Jorge Paulo Lemann. Em um dos livros deles sobre a trajetória, o livro Sonho Grande, de Cristiane Correia, há uma passagem muito importante, quando ele fala: um século separa a fundação do Goldman Sachs, ou seja, um grande banco internacional, do início das atividades do Garantia. Mas as semelhanças entre as duas instituições são notáveis. Os primeiros contatos de Jorge Paulo Lemann com o banco americano se deram graças a um empurrão de seu tio, Luiz Trubner, grande negociador de cacau. Trubner, o tio de Jorge Paulo Lemann, morava nos Estados Unidos e tinha vários conhecidos no Goldman Sachs, que abriram as portas da instituição para seu sobrinho. Assim como o Goldman Sachs, Jorge Paulo Lemann professavam, como quer dizer o texto, a meritocracia. Então, este é um conceito que é uma produção ideológica, uma vez que você, sendo sobrinho de um homem muito importante, com contatos, com redes sociais e políticas, inclusive tinha muitos negócios de cacau na Bahia, chegou a ter funções diplomáticas, não é, do consulado da Suíça na Bahia, e aí o termo que é utilizado, né, na arrancada bem-sucedida de Jorge Paulo Lemann. Ele recebeu um empurrão do seu tio. Então é um dado muito interessante mostrando. E sempre as questões dos casamentos, quando nós verificamos, não é, as formas pelas quais eles vão casando, sempre em famílias da classe dominante tradicional. Estas famílias sempre têm redes de casamentos muito grandes, como a do Jorge Paulo Lemann. Uma das suas esposas, ela está inserida numa grande genealogia brasileira, que é a genealogia da família Buarque, que é uma família muito conhecida com as origens, né, do período colonial, do Nordeste para o Sudeste, com toda uma imensa rede que está presente em atividades empresariais, em atividades políticas, culturais, artísticas, e que formam boa parte desta nossa classe dominante tradicional. Não é bem interessante isso aí? O Jorge Paulo Lemann casou duas vezes. Primeira era Maria de Santiago Dantas Quental, conhecida como Toti, uma moça bonita, elegante, da alta sociedade carioca, psicanalista, tão ligada a esta genealogia da família Buarque. Sempre no Brasil, quando investigamos o poder político, quando investigamos o empresariado, quando investigamos todas as dimensões, poder executivo, legislativo, judiciário, forças armadas, grande mídia, hierarquias religiosas, sempre precisamos investigar as conexões genealógicas, o parentesco. E boa parte delas vão para a República Velha, para o Império, para o período colonial, revelando a continuidade da classe dominante tradicional brasileira. E esse é um fenômeno também internacional, porque nós temos vários dos maiores bilionários, um dos também sócios, colegas com o Lemann, o Beto Sicupira. Também temos a genealogia, a família dele completa. Ele casou com Cecília de Paula Machado. Esta Cecília de Paula Machado é também de uma das nossas famílias empresariais mais conhecidas, que é a família Guinle de Paula Machado. Os Guinle, do próprio Copacabana Palace,
no Rio de Janeiro, e também sempre a conexão da grande riqueza com o Estado, nas origens, nas raízes, caso dessas famílias, Guinle, com o próprio Porto de Santos, atividades públicas que sempre foram privatizadas, quando a gente vai entendendo os levantamentos genealógicos. Nos Estados Unidos, também, que há muitos estudos e termos bastante interessantes. Um texto para este fenômeno dos grandes bilionários do capitalismo estadunidense, criado no século XIX, é o termo Robber Baron, barões ladrões, quando eles associam grandes fortunas empresariais com as atividades de pilhagem, de saque. Então, nos Estados Unidos, o termo Robber Baron significa os grandes magnatas capitalistas do século XIX, mostrando que, para alguém ser bilionário, é preciso uma operação de extração de riqueza de milhões de trabalhadores que ganham baixíssimos salários, têm dificuldades, crises cíclicas do capitalismo, e a grande riqueza, ela está associada com a grande pobreza de muitos. Desde o Antigo Egito, quando começamos, para que haja o luxo de um faraó, você tem que ter muitos camponeses pobres que ainda pensam em agradecer o faraó, que naquela sociedade era considerado um deus vivo. Hoje, alguns apenas querem agradecer o empresariado por terem dado os seus empregos, quando é exatamente a relação social inversa, quando a gente vai observando estas conexões. Mas também temos aí um conjunto, não é, de bilionários no Brasil, mostrando uma situação que muitas vezes é vista, entre aspas, como colonial, quando os bilionários ganham grandes riquezas no Brasil e moram no exterior. O terceiro maior bilionário, já há muito tempo em várias listas, como a da Forbes, Eduardo Saverin. E aí é de um grupo muito interessante de inovação tecnológica, foi um dos criadores também do Facebook. E o Saverin mostra aquela relação com a moderna tecnologia da informática, da internet, das redes sociais, da microeletrônica, aquilo que um autor como David Harvey conceitua como a acumulação capitalista flexível. Mas é muito importante que ele mora no exterior, em Singapura, passa muito tempo nos Estados Unidos, na Europa. Boa parte desses bilionários, como o próprio Jorge Paulo Leman, eles são absenteístas do Brasil, não têm mais projeto nacional, moram na Europa, nos Estados Unidos, na Ásia. Inclusive, um dos grandes iates divulgado pela mídia do Leman, exatamente mostrando um dos mais caros do mundo e que representa um padrão de alto luxo, um padrão também de um iate que chama atenção até na Europa. Enquanto isso, milhões de brasileiros em condições de pobreza, de fome. E aí, seguindo adiante, também nós temos aqueles do grupo 3G, da BNBev, né, como já falamos, é o Leman, o Marcel Herman Telles, o Carlos Alberto Sicupira. Temos novos bilionários que entraram na lista, como é o caso do Alexandre Bering, também ligado ao 3G Capital, a BNBev. Temos um caso também de vários empresários ligados ao crescimento do consumo no Brasil durante os governos, principalmente do Lula, da Dilma, que vem desde o início do século XXI, permitindo novas fortunas, como a de Luciano Hang, não é? Que é também um novo rico, que é bastante conhecido em suas opiniões políticas também. E aí, nós, quando vamos analisando essa estrutura
o caso da estrutura financeira, o caso dos conglomerados, do capital financeiro, é muito interessante porque temos também famílias muito antigas, de origens portuguesas do período colonial. Este que é o principal tronco formador da classe dominante brasileira. O caso também do Unibanco, Itaú Unibanco, quando a gente tem aquelas famílias controladoras, como a família Moreira Salles, o caso de Pedro Moreira Salles, que inclusive chega a nascer em Washington, nos Estados Unidos, porque o pai ele era embaixador do Brasil naquele país, filho do diplomata e banqueiro empresário Walter Moreira Salles, e presidente de vários conselhos, também uma família que tem várias dimensões nas artes, na cultura, como não é, o escritor Walter Salles, diretor, produtor de cinema João Moreira Salles, não é, todos eles mostram uma importante forma de riqueza tradicional, esta família Moreira Salles, que vem de Minas Gerais. Mas também outras famílias que estão na genealogia paulistana, com origens desde o século XVI, em São Paulo, a família Setúbal, sempre as conexões da grande riqueza dentro do Estado, nas suas genealogias. Não entendemos o poder financeiro sem o poder estatal, sem o controle dos orçamentos e das políticas públicas. É o caso do falecido Olavo Egídio Setúbal, né, que chegou a ser também prefeito de São Paulo, ministro das Relações Exteriores, teve um papel de apoio à ditadura militar, e ele também era filho do advogado, político, escritor Paulo Setúbal e de Francisca Egídio de Souza Aranha. Então ele era neto também do próprio Olavo Egídio de Souza Aranha, trineto da Viscondessa de Campinas e toda uma série de parentescos, não é, o Visconde de Indaiatuba, o Barão de Souza Queiroz, sobrinho bisneto do Marquês de Três Rios, Baronesa de Itapura, Anhumas. Quer dizer, a gente observa uma continuidade genealógica que representa famílias como a Setúbal, com grande importância, riqueza, que estavam no poder durante a ditadura militar, mas que tem genealogias com a antiga, entre aspas, nobreza titulada do Império e com a elite colonial da antiga capitania de São Paulo, com os antigos homens bons que formavam parte desta nobreza da terra do Brasil colonial, estão listados na genealogia paulistana. Isso quer dizer, é uma dimensão muito interessante pela qual há em vários grupos de alta riqueza uma grande continuidade social no Brasil. E nós sempre precisamos ir pesquisando pelas famílias, pelas suas lógicas familiares e genealógicas. Outro grande bilionário falecido, com uma família ainda com grande riqueza, o José Hermílio de Moraes, também filho de Hermílio Barroso de Moraes, Francisca Genuína Pessoa de Albuquerque Moraes, senhores de engenho em Pernambuco, no Nordeste, descendentes da antiga aristocracia rural nordestina, aquelas famílias que o Gilberto Freire trabalhava, pesquisava na obra Casa Grande e Senzala, mostrando então como que em muitos casos há uma continuidade da riqueza no Brasil. E esta continuidade ela está presente em vários grupos empresariais. Também, quando a gente investiga as famílias da grande mídia, elas apresentam genealogias no poder tradicional do antigo regime. É o caso também da família Frias de Oliveira,
todos esses grupos, né, Folha de São Paulo, UOL, né, o penúltimo dos 9 filhos do casal, Luiz Torres de Oliveira e Elvira Frias de Oliveira. O Otávio Frias de Oliveira nasceu no Rio de Janeiro, afinal era a capital, lugar que todas as famílias provinciais precisavam estar presentes, na antiga corte do Rio de Janeiro, uma família tradicional do Rio de Janeiro. O bisavô também era o barão de Itambi, político influente do segundo reinado. Então a gente vê como a família Frias de Oliveira, desses grupos da mídia, tem genealogias tradicionais. O mesmo se aplica à família Marinho, a família de Irineu, Roberto Marinho. Você tem toda uma genealogia que foi pesquisada, mostrando que são famílias com bastante antiguidade no Brasil. Famílias que revelam como a estrutura social brasileira é profundamente desigual. Por que que ela apresenta baixíssima mobilidade social? Nós temos no Brasil uma continuidade da classe trabalhadora, sempre passando no Brasil pela dimensão de raça, etnicidade e cor, além de gênero, quando as mulheres pobres, periféricas, negras, favelizadas, são aquelas que têm a menor representatividade política. Apenas agora que algumas capitais, como Curitiba, teve, nesta eleição de 2020, a primeira mulher negra eleita como vereadora. Em mais de 300 anos da Câmara Municipal de Curitiba, desde 1693, somente em 2020, a primeira mulher negra foi eleita vereadora, o que revela as dimensões da profunda desigualdade e pobreza que são hereditárias no Brasil. Quem nasce na periferia dificilmente consegue sair desta condição. Passa também o massacre da baixa escolaridade, é um projeto da classe dominante de políticos de direita sempre destruírem a educação, não investindo em educação, é um projeto para que a grande maioria da classe trabalhadora não tenha educação, não tenha escolas, não tenha professores que tenham condições de ensino. E ao do outro lado da moeda social, também há uma grande continuidade na riqueza, no poder, como nós percebemos investigando alguns desses bilionários. E também quando a gente vai observando outras famílias que têm grande poder na gestão do capitalismo. É o caso também de muitos dos altos executivos e funcionários, como foi feita uma lista das rendas milionárias de muitos dos diretores e conselheiros, como um dos que apresentaram mais altas remunerações, o caso de Cândido Bracher, do Itaú. Cândido Bracher, do Itaú, chegou a ter, alguns anos atrás, rendimentos de mais de 40 milhões. E, da mesma maneira, se aplica a mesma lógica genealógica, porque Cândido Botelho Bracher, nascido em São Paulo, um banqueiro, também presidente do Itaú Unibanco, ele vem de uma das famílias com as genealogias mais aristocráticas, filho de Fernão Bracher, também sempre as conexões no Estado com o Banco Central, neto do Conde de Pinhal, o Antônio Carlos de Arruda Botelho. E aí entramos na genealogia paulistana, temos toda uma lógica. Então, quer dizer, um banqueiro, um alto executivo, ele também é filho de um presidente do Banco Central, do período, não é, dos anos 80, e quando recuamos a genealogia, vamos para a nobreza titulada do Império e para conexões com as principais famílias da elite colonial de São Paulo, como em vários outros casos que nós verificamos. Sim, quando há novos casos
novos bilionários, que é bem interessante, nós temos também sempre uma lógica que as famílias são importantes. É o caso desta empresária, ligada também ao comércio, com as lojas da rede da empresária Luiza Trajano. E é muito interessante que ela, numa das entrevistas, falou que a família dela vem também do interior, mas era uma loja na qual a família e a tia dela iniciou. E ela foi programada socialmente, ideologicamente pela família para assumir os negócios. Então, é exatamente a importância da família na construção da mentalidade da ideologia capitalista e burguesa quando você tem uma forma de transmissão entre as gerações. A Luiza Trajano, ela herda o negócio da família, da tia, também sempre envolvida com a mãe, o pai, e ela amplia de maneira fantástica o negócio. Mas se não houver, entre aspas, o empurrão familiar, a conexão genealógica, a gente verifica que esta grande fortuna não teria tido a sua tração inicial. Aquilo que também Marx, no Capital, capítulo 24, Acumulação Original, ele discute como as condições do surgimento da acumulação capitalista. No caso do capitalismo contemporâneo, desde o saque colonial, o genocídio do tráfico escravista, criando as primeiras formas de capital mercantil que no liberalismo europeu darão atração para a própria arrancada da primeira revolução industrial no final do século XVIII. Mas sempre há uma continuidade familiar, sempre há conexões quando explicamos como poucas famílias conseguem se tornar bilionárias. Passa geralmente pela hereditariedade, pela conexão no Estado, pelas relações que estas famílias possuem controlando a política e também uma ideologia para que os dominados, os trabalhadores, continuem obedecendo, continuem submissos, continuem agradecendo os seus patrões, quando são eles que geram as grandes riquezas sociais, recebendo muitas vezes remunerações, salários miseráveis, uma vida inteira de extração de mais-valia, para que poucos bilionários adquiram bilhões. E o que nós observamos na contemporaneidade é que no mundo inteiro há um crescimento